César e Bauru, em Bauru. Não tem como. Mesmo porque, Luiz, eu já vi muitas situações de times que tinham grandes atletas sincronizados. Jussiele no saque. Júlia, tem levantamento. Tiffany, largou e caiu. A Fabiola. O levantamento para a saída de rede. Não cai a bola da Tiffany. Tiffany largou ao lado do bloqueio. Grande largada da Tiffany. Tem tempo de abrir para atacar. Conseguiu um recurso essa largada. Anderson optando pelo time. Termina, Tiffany. Exato. E o Bernardinho reclamando muito da mão de fora da Fabiola. Tava com o bloqueio mal posicionado, pulou no tempo errado. Bauru. Os dois primeiros sets, o jogo chegou até esse momento. Sila pediu, largou atrás o bloqueio. Polina, Dani Lins, Pipe, bomba. Tiffany. Jogaço 8-8, Tiffany pontua! Em cima da Júlia, Dani Lins, Tiffany, ponto César Bauru. Em cima da Júlia, Dani Lins, Tiffany largou, caiu! Mas na carreira, a Azeri Polina Raimova. Que saque acelerado da Tiffany, hein? Que saque da Tiffany!